É a primeira vez em barco. Bom, é meio diferente na água. Um passo de cada vez. Tenho que achar outro canal. Joel, a gente devia ver o que tem aqui. Ok, vou olhar desse lado. Se você abrir isso, eu posso rastejar para o outro lado e abrir a porta. Grande. Você acha que eles vão com a gente até a casa do Tommy? Bom, não sei. Tipo de alarme? Não escuto nada. Alguém morava aqui. Parece que não mora mais. Quem ficaria aqui? Bom, alguém pensou que podia manter um lugar assim seguro. Thank you.
É. O teto tá caindo. Cuidado, hein? Certo. Toma cuidado. Achou alguma coisa? Toma. Obrigado. Gibi dela.